Vamos lá. Organizar aqui. E já foi melhor. Boa noite a todos. Boa noite, boa noite. Só me ver aqui no na telinha aqui do YouTube. Só organizar aqui para a gente iniciar nossa live de hoje aí, né? Semana. Fiz uma estatística, né? Show de bola, semana decisiva. Massa. Tem uma galerinha aqui, hein? Vamos lá, vamos com tudo, hein? Boa noite, querido. Sejam bem-vindos. Já tá aqui Araújo, meu expert. Sempre presente, né, queridão? Tá certíssimo. Boa noite a todos. O pessoal tá chegando aí, né? Bom demais. Tem umas questões bem legais hoje aqui pra gente fazer. Que eu separei pra gente, tá ok? Vamos ralar um pouco aqui hoje comigo. Vai ficar legal. Vou gostar hoje, viu? Melhor dar uma revisãozinha na parte de estatística inferencial. Beleza? Acho que estatística descritiva acho que já tá de bom tamanho, né? O pessoal já ajudou bastante aí. Boa noite, boa noite, boa noite. Show de bola. Onde você bem tranquilo, viu? Vai devagarzinho. Pode ir perguntando, pode ir questionando, pode ir sugerindo. Tá? Boa noite a todos. Beleza? Show de bola. Vamos lá comigo. Vamos começar aqui. Tá tudo aqui certinho já, né? Bom. Massa. 10. Vamos lá, queridos, vamos começar? Sejam bem-vindos. Material, e vamos com tudo. Vamos começar aqui, né? Revisão de estatística, Polícia Federal, semana decisiva. Vamos usar uma padilha aí. Vamos detonar isso aqui hoje, com certeza. E vamos começar o seguinte. Tranquilamente, tá ok? Vem comigo. Fala assim, queridos, ó. Considera a situação abaixo. Vou ler devagar todas as questões. Vamos já ir comentando, interpretando, depois só responder aqui, julgar os itens. Em uma grande região de um país, uma empresa é um, teu empresa, foi contratada, vem comigo, hein? Correto? Foi contratada para elaborar uma pesquisa referente a um atributo X. Um atributo poderia ser uma variável. Concorda comigo? Só colocou um atributo por quê? Porque é um nome? Não. Uma variável qualitativa nominal. Não tem problema. Show de bola. Um atributo X qualquer. Beleza? Correspondente a uma população considerada normal. De tamanho o quê? Infinito. Como, ó, média mi, desconhecida e variância populacional igual a quanto? 144. Então vem cá comigo, com tranquilidade. Nós temos essa empresa 1, chamada de E1. A empresa E1. Me acompanha, hein? Vamos lá. Nessa empresa E1, já temos o quê? A variância populacional. Então vem cá comigo. Sigma ao quadrado, 144. Me acompanha. Tem material de apoio? Coloca o pessoal aí na tampa, por gentileza. Material para a galera aí. Por favor. Beleza. Aí fala bem assim, ó. Considerando uma amostra aleatória de tamanho 64, esta empresa, qual a empresa? A empresa é 1. Então vamos aqui comigo, ó. Já tem uma amostra de quanto? Vamos lá? N igual a 64. Beleza? Me acompanha. Né? Esta empresa apurou um intervalo de confiança com nível de significado, com nível de confiança. Então, considerando uma amostra aleatória de tamanho 64, essa empresa apurou um intervalo de confiança com um nível de confiança o menos alfa. Beleza. Não me deu qual foi o nível de confiança. Apenas falou que é um menos alfa. Tá, beleza. Nós sabemos que isso é um nível de confiança. E significância, somente o alfa. Beleza. Tá aqui. Ok, parece como ele colocou. Continua comigo. Para mi igual a quanto? Então, olha só, ele criou um intervalo aqui. Qual foi o intervalo? Então, o intervalo para esse nível de confiança, o intervalo foi de quanto? 99. A questão é boa, hein? Vamos dar uma treinada legal aqui hoje. É revisão mesmo. 105. Opa, vem cá comigo. 105. Que é um colchete. 105, beleza, melhorou. Beleza pura, me acompanha.
Correto? Então, dessa empresa 1, foi nos dados esses parâmetros aqui, ó, da empresa 1. Aqui, ó, empresa 1. Correto? Perfeito? Foi nos dado o que aqui, ó? Variância, amostra e o intervalo de confiança. Para essa confiança aqui, ó. Tá bom. Continua comigo. Aí começa bem assim a questão de novo, ó. Uma outra empresa E2, trabalhando independentemente da primeira, na mesma região, me acompanha. Também elaborou uma pesquisa referente ao atributo X, ao mesmo atributo. Utilizando agora uma amostra de quanto? 400. Então, tudo bem comigo. Empresa 2, aqui é para a gente poder revisar mesmo, hein, queridos? Empresa 2, foi dado o quê? Ó, E1, agora E2. N é quanto? 400. Me acompanha. Perfeito? E encontrando a média amostral igual a quanto? 104,5. Então, aqui já tem uma média amostral. X barra. 104,5. Show de bola. Vem cá. Tem gente respondendo aí, ó. Vem comigo. O que que nós queremos aqui agora? Vamos lá. Julga os itens abaixo. Primeiro item, todo mundo concentrado. Fala o seguinte: o intervalo de confiança para mim, com o nível de confiança de 1 menos alfa encontrado pela empresa E2, é esse aqui. Certo ou errado? Nós queremos o intervalo de confiança para a segunda empresa. E outra coisa, o intervalo de confiança para uma média populacional. Na sua cabecinha, semana decisiva. Gente, como é que a gente descobre isso aqui? Vamos lá? E, que é a margem de erro. Vamos lá comigo. Vai ser quem? Vamos lá, estamos lembrando. Z que multiplica. Vamos lá? Desvio padrão sobre. Opa, aquele meio que está meio doidinho, tá bom? Raiz de N. Concorda comigo? Concorda? Então é o seguinte: nós queremos o intervalo de confiança. Aí tu é esperto. Fala, mano, o intervalo de confiança vai ser quem? Ó, vai ser a média, correto? Vai ser a média amostral menos a margem de erro. A média amostral mais a margem de erro, correto? A média amostral nós temos aqui, ó, 104,5. Concorda comigo? 104,5. O que que nós precisamos? Nós precisamos dessa margem. Só um pouquinho, ó. Isso, agora melhorou. Bora. Epa, isso. Nós já temos aqui, ó, a média amostral vai entrar aqui. O que nós precisamos, na verdade, é o quê? É da margem de erro. Tá bom? Vamos encontrar essa margem? Z, que eu não sei quem é, só que a questão diz para mim, para você, o que, ó, que tem também, olha só, olha aqui no item 1, ó, que a confiança é 1 menos alfa. Se a confiança é 1 menos alfa, é a mesma confiança da primeira empresa. Concorda comigo? Vem cá, ó, aqui no nosso texto. Tá, marca texto verde, ó. Lá fala o seguinte, ó, 1 menos alfa, isso aqui é referente a empresa 1. Quando o item vem com a empresa 2, ele colocou a mesma confiança. Se ele colocou o mesmo nível de confiança, na sua cabeça ele fala, vai ser o mesmo Z. Vai ser a mesma variável que é transformada. Correto? Então, mas a questão não me deu. Aí tu fala, caraca, velho, e agora? Vem comigo. Eu sei o seguinte, a mesma confiança aqui da empresa 1 é a mesma confiança, vou colocar até aqui embaixo, ó, com menos alfa, da empresa 2. É a mesma. É o mesmo nível de confiança. Beleza? Só que aí você fala, cara, quem vai ser? Eu não sei por enquanto. Desvio padrão. Cara, o desvio padrão é dessa população. Então você vai buscar, tá ok? Ó, porque a questão vai ser, ó, uma outra empresa trabalhando independentemente da primeira na mesma região. Então você vai lá na empresa 1. Foi me dada a variância. Quem é o desvio padrão, queridos? Raiz quadrada de 144, que vai ser 12. Pegue esse mesmo desvio padrão, coloque aqui, 12. Raiz de quem? N. Quem é N aqui na empresa 2? 400 empresas. 400. Me acompanha? Quem vai ser a margem de erro? Z, que multiplica 12 sobre quem? Quem é a raiz? Muito bom, Fábio. Quem é a raiz de 400? 20. Josimar,
Cara, tá faltando pouco para eu terminar esse item, hein? Tá faltando. Eu tô precisando de quem? Dessa margem de erro. Correto? Só que o bicho pegou agora. O que que foi, velho? Cadê esse diabo desse Z, pô? Cadê esse Z? Cadê esse Z? Eu não sei quem é esse Z. Poderia muito bem trazer na prova para mim esse valor. Correto? Valor tranquilamente. Só que não deu. Mas aí tu é esperto. Aí tu fala, peraí, mano. Vem cá. Hoje eu coloquei umas questões bem trabalhosas, tá, gente? Eu quero tranquilidade com vocês, tá? Isso, muito bom. Uso o erro da primeira para achar o Z. Muito bom, Jadiel. É isso que eu quero de vocês mesmo. Você vai pegar aqui, ó. Como nós temos o mesmo nível de confiança, então eu posso usar. Se é o mesmo nível de confiança para as duas empresas, ou para as duas delegacias, para duas regiões da Polícia Federal, sei lá, da superintendência aí no Brasil, se tem a mesmo nível de confiança, é o mesmo Z, pô. Então você vai pegar aqui, ó, vai trabalhar um pouquinho mais mesmo, e você vai encontrar esse erro. Como é que eu vou fazer aqui, ó? Erro do primeiro, é isso, ó. Z, eu preciso saber quem é esse Z. Desvio padrão, ó, sigma, sob raiz de N. Duas questões em uma. Quem é esse erro aqui, queridos? Porque o que eu estou precisando é do Z. Aí você é esperto. Mais uma vez, você fala, Osmar, se essa questão me deu o intervalo de confiança, eu consigo encontrar o quê? A amplitude. E quem vai ser esse erro? A metade da amplitude, pô. Então esse erro aqui, ó, vai ser quem? Vou colocar assim, ó. Erro igual a quem? Quem vai ser esse erro? 105 menos 99 sobre 2. Porque você tem de 99 a 105. Eu tenho amplitude, mas eu quero o erro para lá e para cá. Então você subtrai e divide por 2. Ó, 105 menos 99 dá 6, né? 6 por 2 dá 3. Massa. Correto? Boa noite, quem está chegando? Aí você coloca 3. O Z, eu vou encontrar esse cara e eu vou usar lá na segunda empresa. Vezes, pô, o desvio padrão está aqui, ó, queridos. 12. Questão bonita, hein? A primeira empresa tem quantos elementos? Nossa amostra? 64. Ai, fica lindo. Vou fazer o quê aqui? Vou simplificar esse 64 com esse 12. Pode ser? Pode ser por 4, né? Por 4 dá 3, correto? E por 4 vai dar 16, é isso? Tô fazendo certinho? Opa, opa, é raiz quadrada, Josimar. Raiz quadrada, desculpa. Raiz quadrada de 64, esquecendo, ó. Vai ser 12 sobre 8. Tá? 12 sobre 8. Agora ficou mais bonitinho. Não precisa simplificar nada. Deixa esse 12 aqui quieto. Vou passar o 8 multiplicando, fica melhor. Aí ficou bonito. Que é igual a Z vezes 12. Esse 12 agora que eu estou multiplicando, eu vou passar para o outro lado, primeiro mesmo, dividindo. Olha que maravilha, velho. Olha como é que saiu exato e bonito. O Z vale 2. Se o Z vale 2, uou! Z vai para o teu lugar lá que tu serve para a segunda empresa, velho. Então vai ser Z que multiplica 12 sobre 20. Olha que legal, queridos. 2. Agora ficou massa. Correto? 12 vezes 2. Não. Simplifica também. Corta isso com esse, dá 10. 12 por 10, 1,2. O erro que nós temos, a margem de erro, é 1,2. Aí eu vou lá no meu intervalo. É, meu papai. Ficou bonita essa aqui, ó. 104,5 menos 1,2. Ponto e vírgula. 104,5 mais 1,2. Esse é o intervalo de confiança para essa segunda empresa aí, que vai dar exatamente 3, 103, né? 103,3. Ponto e vírgula, aqui só soma agora que é mais fácil. 105,7. 105,7 parece nem a rádio FM aí. Então, beleza. Eu queria tanto que viesse para mim, nossa. Pra cá, bom, isso. Ó, marca texto azul para ficar mais bonita ainda. Tá aqui. Esse é o nível, é o intervalo que nós temos. Vamos lá? Foi de 103,3, 105,7. Lindo, maravilhoso. Quero de vocês isso aí. Beleza, gente? Primeiro item está
Certíssimo. Com etiqueta vermelha é melhor. Certo. Beleza? Então, assim, gente, acredito muito eu que os maiores intervalos de confiança, velho, eu acho que vai ter. Correto? Acho que intervalo de confiança é um assunto muito comum nas provas do CESP. Beleza? E assim, vale a pena você treinar, vale a pena você exercitar, tá ok? Então, show de bola. Beleza? Então, ó, questãozinha bacana para nossa revisão. Gostaram? Show de bola, né? As questões que estão aqui hoje são um pouco trabalhosas mesmo, mas é de propósito mesmo, tá ok? É de propósito mesmo. Que eu coloquei, ah, mas é para treinar, é para exercitar o teu raciocínio e as tuas continhas. Vai ser desse jeito, ó. Boa, Alessa. Alessa, Alessa, nome bonito, hein? Vamos continuar? Vamos lá. Vamos pro item 2. Item 2. Caso criei uma situação. Caso a população fosse conhecida. Ou seja, eu estou falando da empresa E2, tá, gente? Tá ok, ó? Porque assim, ó. Julga, ó. Uma outra empresa E2. Beleza? Isso, lembrar. Isso, boa, Bruno. Então, olha só. Caso a população fosse conhecida. Eu estou me referindo a esse item que eu criei aqui para E2, tá bom? Beleza? Então, caso fosse conhecida com 1.000 empresas, me ajuda. Teríamos uma margem de erro amostral com amplitude superior a 70%. Vamos lá, então. É importante aquele fator, né? Quando a população é conhecida, quando a população é finita, nós temos aquele fator de correção. Beleza? Por que eu estou falando isso? Porque eu vi nas questões da Polícia Federal para escrivão, foi para escrivão mesmo, né? Que o processo colocou muito isso. Ele vai trabalhar um pouco essa questão desse erro. Beleza? Então, o que nós vamos fazer? Se a população fosse conhecida, porque lá no comando. Já começa a ver só. Uma população considerada normal de tamanho infinito no comando. Quando foi no item, eu coloquei o seguinte: caso a população fosse conhecida. Então, correto? Qual seria a nova margem de erro? Então, você vai pegar aqui o seguinte: ó, com 1.000 empresas, teríamos uma margem de erro amostral com amplitude superior a 70%. Beleza? Então, olha só que legal que eu quero que vocês vejam aqui. Vamos lá. Poxa vida, deixa eu me filmar. Deixa eu me filmar aqui. Deixa eu colocar mais um slide pra gente, tá? Pra poder ficar bacana. Eu vou colocar dois slides pra cada. Pra ficar boa a questão. Vai ficar um pouquinho ruim, mas vai do mesmo jeito. Vai nem saber. Deixa eu ver aqui. Vou colocar em tudo. Tá bom, queridos? Isso. Nossa, a gente tem coisinha boa pra gente aqui, massa. Vamos lá, hein? Item 2. Com tranquilidade hoje, tá? Tô com pressa não. Todo mundo tá em casa. Isso. Vamos lá. Então é o seguinte, ó. O que eu quero de você é o seguinte. Nós temos aqui. Se a população for de 1.000 empresas, o que vai acontecer? Aí você vai colocar aquele fator de correção. Aqui é o item 1. Aqui vai ser o item 2. Qual o fator de correção para a população finita, Josmar? Quem lembra? Vamos lá, gente. Quem lembra, quem lembra, quem lembra? Vamos lá. Nzão menos nzinho. População e amostra. N. Opa. N menos 1. Beleza? Então eu vou pegar e fazer só o seguinte. Se a população fosse finita, ele vai ter o quê? Uma correção. O fator de correção está aqui. Beleza? Aí você vai fazer o seguinte: você pegar o que nós já fizemos, deu trabalho pra caramba. E eu acho que a pegada vai ser assim. Vai ter alguns itens. A questão tá lá. Uma vai me dar trabalho. Eu vou trabalhar, trabalhar. Mas os outros itens vão ser fruto daquele item. Então, nem que você gastar, eu não gastei, pô, você gastou aqui uns 3 minutos, vai nesse item, gastei, amigão. Só que agora vai ter outro que eu vou gastar o quê? Segundos. Aí vou ter outro que eu vou gastar segundos também, no máximo minuto. Então, valeu a pena. Se eu conseguir fazer 3 itens em 6 minutos, pô, tá bom demais, velho. Então, um pode me dar trabalho, mas aquele é fruto, vai ser a origem de outros que vão ser mais tranquilos para mim. Agora, tem que fazer aquele certo. Beleza? Então, vem comigo. Vamos lá. Vou pegar o seguinte, foi só isso aqui, ó. Vou pegar só isso aqui, ó. Quem foi o erro aqui, ó?
1,2. Correto? Vou pegar ele. Mas, Josimar, o IT não falou erro, falou amplitude. Então seria 2,4, mas não vai influenciar em nada. Aquilo que aumentar em 2,4 e aumentar 1,2, em porcentagem dá na mesma. Tá ok? Então eu vou pegar o erro, que era quanto? Nós encontramos, com muito trabalho, 1,2. E vou multiplicar por quem? Pelo fator de correção. Porque neste momento aqui, o item criou uma consideração. Ele falou, caso a população fosse conhecida. Beleza? Então, quem seria o meu Nzão? 1.000. O próprio comando me deu a amostra, que é da empresa 2, são 400 empresas. Beleza? 400 empresas. Perfeito, tá aqui. Então a questão tá pronta. Então, ó, quem é o fator? Vamos lá. Nzão menos N. Entendeu não, Jéssica? O que foi, querida? Quando você vai trabalhar com erro, com a margem de erro, erro padrão, margem de erro, uma coisa é quando você tem a população infinita. Calculei normal. Mas quando sua população é pequena, sua população ela é finita, você vai criar ali uma margem de erro. Tá ok? Um fator de correção, desculpa. Tem um fator de correção. Quando a população é finita. Então, vou fazer isso aqui, ó. Nós já fizemos a questão. Esse aqui era o erro, não era? Agora, a população é finita. 1.000 empresas. Correto? Então, vou fazer isso aqui, ó. Nzão menos N. Nzão menos 1. Então, vai ser quem? 1,2 que multiplica quem? Nzão é quem? 1.000 menos 400. 1.000 menos 1. Beleza? Vem comigo. Então vai ser 1,2 vezes, me ajuda, 1.000 menos 400 vai dar 600, meus queridos. 1.000 menos 1 vai dar 999. Caraca. Vem comigo, estou no dia do concurso. Vou multiplicar esse troço aqui. 600 vezes 1,2 vai dar 720, né? Então, ó. 720 por 999. Aí você vai começar a conta. E é um olho no gato, outro no peixe. Osmar, que a questão falou? Que é superior a 70%. Aí tu vem aqui e faz isso, ó. 720 por 999. Tu só começa, pô. Coloca um 0, 0 vírgula. Dá por quanto aqui? Boa, boa. Ó. Velho, se eu for dividir 720, não dá. Então vai ser quanto aqui, Osmar? Vai dar quanto? Ó. 7.200 por 999. Se eu colocasse, se fosse 1.000, né? Então pensa comigo uma coisa. Quem seria aqui, ó? Ó. Se fosse 1.000, seria 7, correto? Correto, gente? Seria 7. Então, eu já penso o seguinte, vai passar um pouquinho de 7, então vai dar 7 aqui, ó, 7. Vai ser 7 alguma coisa, não precisa terminar. Então, com certeza vai ser superior, correto? Superior a 70%. Beleza? Esse é o pensamento. Vai dar 70 e alguma coisa por cento. Precisa terminar a conta? Não. Volta lá. É superior a 70%? É superior ou não é? É. O item está certo. Beleza? É superior a 70%? É superior. Coloca certo aqui. Beleza? Então, porque se o erro aumenta 70%, a amplitude vai aumentar do mesmo jeito. Porque alguém pode questionar mesmo, mas aqui o item está falando em amplitude. Sim, mas amplitude são duas vezes o erro. Se eu aumentar o erro em 70%, a amplitude também aumenta em 70%. Beleza? Show de bola. Perfeito. Porque se eu trabalhasse com amplitude, eu colocaria o quê? 1,2. Eu coloquei só 2,4, que era amplitude. Coloquei só o erro 1,2. O que acontece com o erro? Acontece com amplitude. De maneira, né? Digamos assim, proporcional, de maneira em porcentagem. Tá bom? Gente, então tá aqui legal. Dica para você nessa semana de decisiva, revisão. Intervalo de confiança, guarde. Não somente para uma média, né? Mas também para uma proporção. Para uma proporção populacional. Correto? Deixa eu ver se eu tenho, coloquei aqui. Não sei se eu coloquei, não. Coloquei não. Mas assim.
treine para uma proporção também. Beleza? Então, média, né, um intervalo de confiança para uma média e para uma proporção populacional. E trabalhe a questão do erro, da margem de erro e do intervalo de confiança. Fechado? Show de bola? Qual outro assunto muito importante para revisar com vocês hoje? Um assunto muito importante é o teste de hipótese. Osmar, teste de hipótese é. Mas eu acredito de coração o seguinte, Osmar, será que o CESP vai pedir para eu fazer um teste pesado? Eu acredito que não. Eu acredito que não. Beleza? Pelas questões que nós fizemos no curso, pelas questões que eu respondi com vocês e que está nas revisões, nos treinamentos, né? Eu percebi que o CESP gosta muito. Se cair uma questão de teste de hipótese, é você entender o que é uma hipótese nula, o que é uma alternativa. Por favor, anota aí agora o erro tipo 1 e o erro tipo 2. Erro tipo 1, Josmar. Ah, rejeita a Gazeta sabendo que ela é verdadeira. Erro tipo 1, erro tipo 2, hipotência de um teste. Esses três. Quem sabe não cai uma questão teórica dessa? Beleza? Eu até conversei com um aluno que é até meu sobrinho hoje sobre isso. Tio, e aí? Eu falei assim, ó. Guarda as teorias. Teste de hipótese. Erro tipo 1, erro tipo 2, potência de um teste, ou poder de um teste, tanto faz. Entender que o teste é bilateral, ele é unilateral à esquerda, à direita. Tá ok? Isso é importante. Vou usar a tabela Z ou a tabela T. Essa parte teórica, se tiver um ou dois itens, tu acerta. Pô. Aí tu vai perder. Tá bom? Essa questãozinha é bem bacana. Porque além dessa parte teórica, que é importante eu saber, Osmar, eu saber encontrar quem é o T tabelado, quem é o T estatístico. Vem comigo para essa questão bacana. Tá bom? Vamos lá comigo. Pode cair a questão desse modelo para você com relação a teste de hipótese. E você não vai perder. Beleza? Olha só. Fala assim. Isso, multiplica o valor por 100, né, gente? Só voltando aqui, ó. Aqui vai ter 0,7 alguma coisa. Quando você multiplica por 100, você transforma em porcentagem. Vai dar. Aqui vai dar 7,2, né? Para ajudar quem está aí. Não precisa, mas tudo bem. 0,72. Quando você multiplicar por 100, vira porcentagem. Então vai ficar aproximadamente 72%. Isso é. Espera um pouquinho, gente. Vou reiniciar aqui rapidão. Ah, não. Voltou, voltou, voltou. Voltou. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Vamos lá. Só um minuto. Deixa eu voltar ali. Isso. Deixa eu aparecer aqui de novo. Até deu uma travadinha aqui, mas já resolveu. Só um minuto. Calma, calma. Não, não. Voltou. Deixa eu aparecer aqui. Deixa eu aparecer aqui primeiro. Rapaz, eu me li. Nessa altura do campeonato, aí deu um troço. Opa, show. Vamos lá? Vamos continuar agora, né? Tá de boa. Beleza? Gente, teste de hipótese, vem comigo. Fala o seguinte. Considere a situação a seguir. Essa questão aqui é top. Vamos lá? Gato. Não é gato net, não. É gato net. Deus me livre. Vamos lá. Deixa você, viu? Vamos lá. Nos registros, gente, ó, vem comigo, ó. Nos registros dos últimos anos, verifica-se que o número médio de pessoas atendidas em uma repartição pública por dia foi igual a 20. Então é o seguinte: o número médio de pessoas, correto? É igual a 20. Deseja-se testar a hipótese de que o número médio de pessoas atendidas por dia, MI, em outra repartição, independente da primeira, é o mesmo que verificado na primeira repartição, utilizando o teste T de Student. Beleza. Vamos lá. Vem comigo. Correto? Aí faz assim, ó. Foram formuladas. Já voltou aqui a tela, já voltou. Né? Calma. Não tá na tela, não tá não? Pra mim tá aqui de boa. Calma. Tudo certo? Deu certo agora? Pra mim tá aparecendo.
Tá aí, certinho agora? Não, gente, vê aí, já voltou há muito tempo. Vou esperar um pouquinho para você. Vou ler de novo a questão enquanto o pessoal tá atualizando ali. Vamos lá, vamos de novo. Vou ler a questão de novo. Beleza? Vou ler de novo para poder. Isso, tá, voltou, né? Mas eu vou ler novamente a questão. Considere a situação a seguir. Vem comigo, hein? Vamos considerar aí. Nos registros dos últimos anos, questão aqui é excelente, hein, gente? Vem comigo aqui, ó. Um teste de hipótese. Nos registros dos últimos anos, verifica-se que o número médio de pessoas atendidas em uma repartição pública, bora, por dia é igual a 20. Então, isso aqui, cara, é a média Mi. Foi o que foi falado para mim e para você. Desejas de testar a hipótese que o número médio de pessoas atendidas por dia Mi em outra repartição, independente da primeira, é o mesmo que verificado na primeira repartição. Utilizando quem? O teste T de Student. Beleza. Aí fala bem assim, ó, foram formuladas então as seguintes hipóteses. Beleza? Vem comigo. Olha que legal. Nós temos H0 e nós teremos H1. H0 fala o seguinte, olha gente, Mi é 20, viu? 20 pessoas estão sendo atendidas. Eu posso falar o seguinte, a Polícia Federal está fazendo 20 operações, 20 missões por mês. Alguém fala, rapaz, eu acho que não é isso. Eu acho que é outra força, digamos a Polícia Rodoviária Federal. Beleza? Aí disseram que a PF, nesse mês, o padrão está sendo 20 operações mensais. Operações grandes. Alguém fala, rapaz, eu acho que não. Beleza? Aí vamos testar isso aqui então. Vamos testar. Aí falaram que não. Hipótese que é alternativa. Vem comigo. Com base em 16 dias escolhidos aleatoriamente. Na segunda repartição, obteve-se uma média igual a 22 pessoas atendidas por dia com desvio padrão igual a 5. Beleza. Tá ok. Julgue o item. Então, olha só. Disseram para mim que aquela repartição atende 20 pessoas por dia. Disseram para mim que a Polícia Federal faz 20 operações mensais por mês. Você vai estar numa delas. Será que a PRF também faz isso? Toda a repartição. Aí alguém fala assim, eu acho que a PRF não faz. Eu acho só que a PF faz. Já estou criando intriga aqui, né? Aí a pessoa fala o seguinte, vamos verificar. Aí foi na segunda repartição. E dentro de 16 dias, dentro de 16 dias, o que verificou? Aqui, ó, foram 22 pessoas atendidas. Foram 22 operações realizadas na PRF em 16 dias. Aí você falou, opa, com desvio padrão igual a 5. Aí eu quero fazer o seguinte, vamos fazer a teste de hipótese. Vamos verificar se realmente a hipótese nula fala que só a PF faz 20. A hipótese alternativa fala, não, a PRF também faz 20 operações por mês. Vamos fazer o teste de hipótese. H0 é aquilo que me disseram. H0 é o que está no rótulo. H0 é a hipótese nula. H1 é a minha desconfiança. Beleza? O que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou primeiramente... Como é que eu vou encontrar nesse caso... Nesse caso, a questão disse para mim, poderia ser o CESP dizendo para você, boa, Thiago, boa, isso mesmo. Seria um teste bilateral, vamos participar. A questão falou que está utilizando T de student, boa. Então vamos lá, revisão mesmo, revisão mesmo. Se está usando o teste T de student, eu tenho que encontrar duas coisas. Eu já sei que eu vou usar aqui a variável transformada T. Até mesmo porque eu percebi que é menor que 30, a minha amostra. Peguei 20. Beleza? Correto? Menor que 20. Boa. Outra coisa também importante aqui. Quando eu tenho o teste, estou usando o teste T de student. Beleza, eu vou ter o T calculado, o estatístico, vou colocar a formulazinha que vai matar a questão. E o T crítico, aquele T tabelado. Dica para você, você vai anotar agora. Se nessa questão, se a questão fosse do CESP, o que que nós, fosse fazer um teste completo, aqui não é o teste completo, não. Aqui é só para encontrar um T, só o T estatístico. Mas eu estou indo além. Eu preciso de duas coisas aqui. Se eu fosse fazer um teste, se eu quisesse saber se realmente a PRF está fazendo 20 operações por mês igual a PF, eu ia ter que fazer o teste completo. Duas coisas. O T estatístico calculado, eu me encontrei aqui agora. E o T tabelado. Agora, para o T tabelado, o que que você precisa?
O que que nós precisamos? Boa! O que que eu preciso? Vai lá, participação. O que eu preciso? Para eu ter o T tabelado, eu preciso de duas coisas. O grau de liberdade e o que mais? O nível de significância. Beleza? Que parece um pouquinho com qual tabela, G? Gente, qual tabela? A tabela do Q quadrado, que vai ter uma questão hoje. Lá eu quero fazer o teste inteiro. Vamos passar mal comigo aqui hoje, vocês. Lá eu vou fazer o teste inteiro do Q quadrado. Por que eu vou fazer? Porque esse ano tem uma questão de do Q quadrado. Beleza? Então eu preciso de duas coisas: o grau de liberdade e o nível de significância. Beleza? Mais o item que eu coloquei foi qual? Item 3. Eu coloquei o quê, ó? Se tanto para a primeira empresa, né? Se tanto para a primeira empresa, não, para a primeira repartição, como para a segunda, a distribuição da população formada pelo número de pessoas atendidas é normalmente distribuída. Distribuição normal. Uou! Para tamanho infinito. Tabela T. Obtém-se que o valor, né, da estatística T calculado para comparação com T da distribuição T de Student, né, com os respectivos graus de liberdade, apresenta valor inferior a 1,5. Ele só falou o seguinte aqui para a gente. Ele mostrou o caminho para você. Ele falou assim: olha, obtém-se o valor T calculado. Para que esse cálculo T? Para comparação com T o quê? Estatístico. Beleza? Ó, então, ó, o T calculado, que é o estatístico, e o tabelado, que é o crítico, com os respectivos graus de liberdade. Apresenta o valor inferior a 1,5. Ele só falou o seguinte: obtém-se um T calculado, que eu vou calcular, para eu pegar esse T e comparar com o T estatístico, que é encontrado por meio de quem? Dos graus de liberdade e o nível de significância. Ele só falou o que você tinha que fazer. Mas o item só pede uma coisa para a gente. Só afirma, na verdade. Quem é esse T estatístico? O item afirma só isso aqui para mim e para você, ó. O valor da estatística T calculado é inferior a 1,5. Isso é o item. Beleza? Isso que eu coloquei em marca texto verde é o item. O valor da estatística T calculado, beleza? Correto? Beleza? Ó. Então, até 30, né? Ó, inferior a 1,5. O que está em marca texto amarelo é só uma explicação de como se faz o teste. Ó. Para que, ó, depois que você calcula, para uma comparação com T tabelado, né? Correto? De estudo com os respectivos graus de liberdade. Beleza? Ainda faltou falar o nível de significância também. Então, esse item é só fazer uma coisa, gente. Foi um joga fora total que eu coloquei. Foi um joga fora total mesmo. Mas, para que você entenda o teste, mas eu só quero isso de você. Eu quero isso de você, ó. Quem é? Vamos lá, todo mundo. Quem é o T calculado? Bora, caneta, para de. Quem é o T? Colocar estatístico, tá bom? Quem é o T estatístico? Bora, bora, bora. Vamos lá, ó. Só isso aqui. X barra menos mi. Bora, gente, quem lembra? É ou não é? Correto? Nesse aí nosso T estatístico. Concorda comigo? Ó, que maravilha. Dia do concurso. Quem é a média da segunda repartição? Quem é a média da segunda repartição, gente? Vamos lá. Quem é a média? 22 pessoas. Correto? Então vai lá. 22 menos. Quem é a média populacional? Bora. Tem gente já respondendo aqui, ó. Quem é? Ó. 20, né? 20 populacional? Desvio padrão. Cadê você? 5. Só isso. Raiz de N. Quem é a amostra, segunda amostra? Cadê? 16 dias escolhidos. Então é isso aí, gente. Raiz 16. É só uma questão de substituição. Mais nada. Mas o CESP é mais ou menos assim. Vai colocar um texto, uma situação hipotética. Muita pessoa vai ficar lendo, vai pensar que não está entendendo, mas tem que ler com tranquilidade. E quando vai fazer a questão, a conta é desse tamanhozinho. Aí tu vai falar bem assim: poxa, é só isso, velho?
Era só isso. Porque olha só, a questão se resume nisso aqui, queridos. Ele só quis afirmar aqui que é o T estatística, hein, queridos? Só isso que eu quero. Correto? Só isso que eu quero de você. Quem é o T estatístico? 22 menos 20 dá 2. 5 raiz 16 dá 4. Divisão de frações conserva a primeira, a tia ensinou para gente. E multiplica pelo inverso da segunda. 5 vezes 4 dá 8 por 5. Quanto é 8 por 5? 1,6. 1,6 é o T estatístico. É o T calculado. Volta aqui. Volta aqui. É inferior a 1,5? O item está errado. É superior. Tá? Tem que lembrar da fórmula assim. É porque, gente, eu coloquei nessas. Eu peguei as questões. Essas questões são bem complicadas que eu peguei para os concursos. Né? E fui adaptando, tipo CESP. Porque ninguém. Aqui não tem questão do CESP, não, viu? Já fizeram todas. Já estamos até enjoados desse troço. Então hoje eu trouxe só coisas que realmente estão inéditas para você dar uma acordada e forçar teu raciocínio, porque tem gente que já decorou até as respostas. Tô mentindo? Tô não. Os mais decorei as respostas todas as questões do SESC. E decorou mesmo. Beleza? Agora o grande lance é o seguinte. O que que tem que fazer? Tranquilidade. Aqui falou, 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 falou. E no fundo, no fundo, tipo o SESC. E no fundo, no fundo, era só para calcular o T estatístico. Beleza? Mas vamos um pouquinho além. Vamos um pouquinho além aqui. Vou fazer algumas perguntinhas, beleza? Hoje a noite é nossa. E vai ser massa, né? Tá bom? Vamos relembrar. Digamos que eu quero aproveitar essa questão. Na revisão? Então vem comigo. Vou aproveitar isso aqui agora. Vamos lá. Vamos aproveitar isso aqui. Vamos fazer alguma, né? E isso, teoria e prática juntas. Muito bom. É assim que eu quero. Alguém já até falou aí pra gente. Olha só. Vamos fazer. Digamos que. Aqui está errado, né, já. O que eu coloquei aqui no, na assertiva, no item a ser julgado, correto? Foi o seguinte: ele falou que a população é infinita, belezinha, show de bola, né? Isso, vamos lá. Correto? Tá, beleza. Tá perfeito aí. Show de bola, vamos lá. Ó. Se porventura tivesse um item aqui a mais. E falasse bem assim para você, né? Qual o tipo de teste que nós iríamos fazer aqui? Qual seria o tipo de teste? Aí você ia verificar, Osmar, mas qual seria o tipo de teste, né? Que eu posso ter o seguinte aqui, ó. A questão já fala bem para você aqui, ó. Ó, lá no começo, cadê? Cadê? Pô. Sabemos que é uma distribuição normal. Tá ok? Beleza? Perfeito. Show de bola. Perfeito. Agora, quando a questão fala assim pra gente aqui, ó. H0, M igual a 20. Então, ó. H0. Ô, isso. M igual a 20. E ele já falou o quê? H1 o quê? Diferente de 20. Automaticamente é um teste o quê? Bilateral. Então digamos que eu vou encontrar aqui, ó. Beleza? Bilateral. Nós podemos ter os unilaterais também, poderíamos ter? Correto? Isso. Aí já coloca aqui, ó. Ó, H0 aqui. Beleza? Vem comigo, hein? Revisão. H0, H1 e H1. Beleza? Beleza. Aí você sabe que o teste é bilateral porque, ó. Disseram que o mi é 20. Eu discordo e criar a hipótese alternativa e falei que é diferente. Então, você criou um teste bilateral. Serve para mim só se for aqui dentro. Correto? Show de bola. Vem comigo. Se porventura eu tivesse H0, mi é 20. Mas alguém fala, não, mas eu acho que lá. Eu acho que a questão fala o seguinte para a gente. Acho que é mais de 20. Entendeu? Eu acho que são mais de 20 pessoas atendidas. Então, a minha desconfiança é que é 20. É maior.
Então, ó, vem cá comigo, né? Então, aqui vai ser H0 e aqui vai ser H1. Então, H0, correto? Aqui. O meu H1 está dizendo o quê? Que é maior do que 20. Então, para lá. É um teste bilateral o quê? Bilateral o quê? À direita ou superior. Mas alguém pode falar, não, mas eu acho que é H0 normal, né? Igual a 20. Alguém desconfia e fala, rapaz, acho que lá na segunda repartição estão atendendo menos de 20 pessoas por dia. Então, menor que 20. Mesma coisa aqui, ó. Aqui continua sendo H0 e aqui vai ser H1. Show de bola. Vem, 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 vem. Aqui H1. Vou colocar só o H0. Aqui. É unilateral à esquerda ou negativo. Beleza. Mas aí, como o próprio Ito começou a explicar como é que faz um teste de hipótese, o que nós faríamos aqui? Vem cá comigo. É uma suposição, viu, queridos? Que é uma revisão. Uma suposição. Nós já matamos a questão. Você ia pegar e falar, Gismar, o teste é esse aqui, ó. O teste é esse. Para essa questão, o teste é esse. O que que nós fizemos aqui? Nós pegamos, ó. O que nós fizemos? O que nós fizemos, ó. Vem, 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 vem. Fizemos isso aqui. Olha só. Nós pegamos, interpretamos o tipo de teste. Foi ou não foi? H0 aqui. Isso nós fizemos já. H0, H1 e H1. Aí, a questão aqui não trouxe para a gente, né? A questão não trouxe para a gente o grau de liberdade. Mas tu sabe qual é. Qual o grau de liberdade? Quem vai me responder aqui? Tudo é com relação à segunda empresa. Nós temos de duas coisas. Nós já encontramos o T estatístico. Vou colocar ele aqui, ó. Duas coisas, ó. O T estatístico, nós encontramos ele. Cadê, gente? Cadê, queridos? Está aqui, desculpa. 1,6, está aqui, ó. O T estatístico nós encontramos. 1,6. Vou colocar estatístico. Ezinho assim. O que que eu preciso, cara? O T crítico. Isso, boa massa. É isso aí, gostei. Então agora é o seguinte. Eu preciso do T crítico. O T tabelado. Tá bom? Aí tu fala, caraca, mas vamos aqui. Ninguém aqui é esperto, hein? O que que nós precisamos desse T crítico? Alguém já falou para mim. Eu preciso do grau de liberdade, N menos 1, é tabela T, pai. Então, o nível de significância, só o alfa. Agora, esse alfa aqui não foi dado para a gente, sacou? É porque eu estou criando uma situação qualquer. Aí, digamos que o CESP colocou lá no. Considere aí. Você é esperto. E já todo mundo percebeu aqui, tá de parabéns, que o grau de liberdade é 16 menos 1. Muito bom. Então seria 15. 16 menos 1, 15. Eu precisaria de quem? Do nível de significância. Aí eu pegaria, nós pegaríamos esse 15, juntamente com o nível de significância, olharíamos a tabela, vou criar uma situação qualquer, me desculpa se não bater direitinho, e digamos que nós encontrássemos ali um valor de. Sei lá, é 1,2, 2, pronto, encontrássemos o 2, ou melhor, 2. Aí eu pergunto para você, você encontrou 2, não foi? O que que você ia fazer aqui agora? O negócio não é complicado, não. Falou que é igual no H0, falou que é diferente no H1, teste bilateral, distribuição normal, T de student. Preciso o quê? Encontrar o T calculado. Nós calculamos ele. Ele está aqui calculado bonitinho, 1,6. Beleza, já encontrei o T calculado. Josmar, está aqui 1,6. Preciso do T estatístico, 2. Isso, a gente é esperto aí, ó. 2. Aí você vai pegar esse 2 aqui, ó, que o CESP vai te dar lá. Ou pode dar uma tabela também, viu? Uma tabelinha, não sei. Deu para você, você encontrou o 2. Tchum, encontrei o 2, Josmar, encontrei o 2. Encontrou dois? Massa. Você vai colocar aqui, ó, menos 2 e 2. Boa! Aí vem cá, queridos. Você encontrou o menos 2 aqui, porque é um teste bilateral. Tu vai fazer só o seguinte, cara. Vai fazer o seguinte.
O T estatístico, onde é que ele está naquela distribuição, aquela curva? Onde é que 1,6 está aqui, queridos? 1,6 só pode estar aqui. Beleza? Beleza? Se 1,6 está aqui, ele está dentro de quem? Ele está dentro do H1 ou dentro do H0? Onde o T estatístico estiver, é o que você vai aceitar. Então, 1,6 ou 1,6 que eu te calculei, tu está dentro do H0, velho. Então, queridos, H0, tu vai ser aceito. Beleza? H1, tu é rejeitado. Esse é o passo. Aceita-se H0, né? E rejeita-se H1. Então, o negócio é simples. Não é complicado, não. Tá ok? Eu acho que essa parte aqui é uma parte que pode cobrar de maneira teórica. Tá ok? Então é por isso que eu estou falando. Entendeu? Cria uma situação. Mas essa aqui é a ideia. Tá bom, queridos? Essa é a ideia. Isso. Aceita H0. Massa. Beleza? Não. O T crítico não é fórmula. O T crítico, que é o T crítico, é a tabela. E para encontrar na tabela, você tem que ter o grau de liberdade mais ou menos assim, ó. Vem cá. Pra quem tá sabendo. Se fosse uma tabelinha da vida. Aqui vai ter, por exemplo, os graus de liberdade, né? E aqui o nível de significância. Então, digamos que tivéssemos lá, né? Grau de liberdade, 15. Significância qualquer. Um valor de significância. Vai dar pra gente lá um valor qualquer, né? 0 ponto, sei lá, 0,5. Por exemplo, tá? Aí você vem aqui, pá, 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 pá. Aqui, ó, quem tá com dúvida, aqui vai estar o 2. Bem? Beleza? Tá? Essa é a ideia. Mas, deixando claro, tá ok, que essa parte pode ser mais teoria. Tá bom? Né? Ok. Então tá aqui, ó. Tá bom? Então a ideia é essa aqui, tá bom? Mas o item era somente para você aplicar essa formulazinha que eu quero que você guarde ela. Tá bom? Que é o T estatístico. E para encontrar o T crítico, grau de liberdade e nível de significância. Show de bola e vamos para frente. Essa aqui é boa também, tá bom? E isso, gente, tem que ficar tranquilo, né? De onde saiu o 16? O 16 é a amostra. Tá? Tá bom, beleza? Correto. O 16 aqui, foi a amostra aqui, ó. Ó, com base aqui, ó, vem cá comigo, ó. Com base em 16, correto? Ó, dias escolhidos aleatoriamente na segunda repartição. Beleza? Tá ok? Então vamos passar para a próxima questão. Dá uma lidinha na próxima questão, todo mundo. Vamos lá. Vamos participar um pouquinho. Vamos fazer o seguinte: se eu só tomar uma aguinha, me dá um minutinho, vou tomar só uma água, tá seco, e eu já volto. Tá ok? Enquanto isso, dá uma lidinha, por favor. Vou tomar só uma água. Tá voltando. Tem uma hora de. Já tem praticamente uma hora aqui, né? Só uma aguinha. Vai lá. Dá uma lida, tira um printzinho. Daqui não, né? Daqui. Um pouquinho de correlação e regressão linear. Pode acontecer, Josmar? Pode sim. Vai lá, rapidão.
Olá, pessoal, vamos voltar aqui, belezinha pura? Vamos lá, questão itens 4 e 5 agora, tá ok? Vamos detonar aqui. Vem comigo? Venham, vamos lá. Essa questãozinha aqui é uma questão um pouquinho trabalhosa, mas é uma questão boa, tá? Considere a situação a seguir. Vamos lá comigo? Considere a situação a seguir. Vem comigo. Analisando um gráfico de dispersão, então, mesmo lá, pode acontecer uma questão de correlação ou regressão linear? Cara, pode, sem nenhum problema, tá? Então, assim, é entender o que é um gráfico de dispersão, variável independente, variável dependente, tá ok? Saber se tem que haver primeiro uma correlação linear, né, que vai de menos 1 a mais 1. A correlação pode ser positiva, pode ser negativa, beleza? Essa questãozinha é uma questãozinha boa, vem comigo e vamos lá. Olha só que legal, fala bem assim, ó. Analisando, vem comigo, hein? Né? Ó, analisando um gráfico de dispersão referente a 10 pares de observações, me ajuda aqui. Com T igual a 1, 2, 3, 10, optou-se, né? Optou-se por utilizar um modelo linear. Então tá aqui o modelo linear. Correto? Vamos entender isso aqui? Vem cá comigo, ó. Que modelo é esse aqui? Eu tenho Y, vamos entender, de T, que é igual a alfa mais beta T, alfa mais beta T, mais o erro T. Beleza? Olha só. Com o objetivo de se prever a variável Y, que representa o faturamento anual de uma empresa em milhões de reais do ano 2007 mais T. Me acompanha? Vem comigo. Essa variável Y, em função do tempo, tá? Espera um pouquinho. Calcou aqui. Essa variável aqui, ela é o faturamento. Faturamento. É o faturamento da empresa, em milhões de reais. Tá ok? Mas fala o seguinte aqui, ó. Que o tempo é 2007 mais T. Então, ó, 2007 mais T. E esse T vai de quanto? Ó, lá em cima, ó, ó. Com T, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o que você entende com isso aqui? Você entende o seguinte. Que em 2007 é o início de tudo. E 2007. Então, se o T for 1, 2008. T for 2, 2009, T for 3, 2010, e o T vai passando até chegar em 10. Então eu tenho o faturamento das empresas nesses 10 primeiros anos. Beleza? Show de bola. Tem uma questão do TJ Amazonas parecidíssima com essa aqui. Vem comigo. Aí olha só. Os parâmetros alfa e beta são desconhecidos e ET é o erro aleatório com as respectivas hipóteses do modelo de regressão linear simples. Gente, você vai perceber... Me dá raiva, velho. Vamos lá? Continuar aqui comigo. Não, agora vai melhorar. Vem comigo, queridos. Bora, bora, bora. Vem comigo. Então, olha só, voltou. Cara. Vamos lá. Então, olha só, gente. Os parâmetros alfa e beta são desconhecidos e ET é o erro aleatório com as respectivas hipóteses do modelo de regressão linear simples. Aí fala bem assim, ó. As estimativas alfa e beta, eu vou chamar de A e B, respectivamente, foram obtidas por meio de quem, queridos? Do método dos mínimos quadrados ordinários, com base nos 10 pares observados, né, citados. Julgue os itens. Vem cá comigo. Vem cá comigo. Nós podemos ter uma questão lá no CESP que fala sobre regressão linear? Podemos. Beleza? Até mesmo porque tem uma questão do TJ Amazonas muito top, que
Vamos lá. Eu fico chateado com isso, gente. Pelo amor de Deus. Ajuda nós, Deus. Vai dar certo. Vai dar certo. Tem que dar certo. Eu vou voltar aqui. Não, vou voltar aqui agora. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu aparecer lá de novo. Agora a gente vai. Agora tem que ir de qualquer jeito. Vamos lá, queridos. Vamos continuar aqui. Sem medo. Vamos lá. Material. Tem que dar certo. Vamos orar. Oremos. Olha só. Vamos lá. Então, olha só aqui, queridos. Aí fala bem assim pra gente, né? Que esses valores de alfa e beta, que são A e B, foram obtidos por meio de quem? Do método dos mínimos quadrados, com base nos dados 10, né? Com base nos dados 10 pares observados citados. Beleza. O que pode acontecer na nossa prova? O CESP pode dar pra gente uma situação seguinte. Digamos assim, o número de operações, só um exemplo pra você entender. Os anos, digamos 10 anos. De 10 anos para cá, 10 anos atrás, daí para cá. Beleza? E a quantidade de operações realizadas pela Polícia Federal contra, digamos, a corrupção. Pronto, a corrupção. Então nós temos 10 anos de atuação da Polícia Federal com relação à corrupção. Beleza? Aí o que eles fizeram? Osmar, criou-se uma função, uma equação do primeiro grau. Beleza? Uma equação do primeiro grau. Então, essa equação do primeiro grau vai acontecer o seguinte: ela vai modelar, digamos assim, mas eu quero saber daqui a 10 anos, daqui a 15 anos, daqui a tantos, né, anos aí para frente. Certo? E o que acontece? Acontece é que tá travando esse troço de novo. Isso é que acontece. Ai, gente, foi difícil, eu não sei o que eu faço, não. Sem brincadeira, dá até raiva. Eu fico triste demais, porque eu preparei um super material pra gente hoje e acontece um negócio desse, me deixa chateado demais. De verdade. Tá de quebra esse computador. Ai, meu pai, ajuda nós, velho. Pera aí. Vamos lá, galera. Vamos de novo aqui. Não desistir, não. Nem pensar. Vamos lá. Vamos.
Vamos lá, gente. Não desistir, não. Ah, eu sei que é chato, né? Mas. Bora? Bora comigo? Fazer o seguinte, vamos dar uma relaxada. Aquela questão, vou fazer uma questão na frente daquela, pode ser? Vamos dar uma relaxada. Fazer uma questão um pouco mais tranquila. Aí eu volto nela, para não ficar tão. Já dei um estressado aqui agora, né? Com esse probleminha da internet aqui. É uma situação meio complicada, já tentei resolver tudo que foi jeito, mas vai dar certo. Vão comigo? Olha só, vamos passar para essa questão aqui primeiro, item 6. Depois eu volto no 4 e no 5, tá bom? Pra gente dar uma relaxadinha, que essa aqui é mais suave. Beleza? Por ser mais tranquila, vai dar uma estabilizada em nossos, né, sentimentos aqui. Que eu tô um pouco chateado já, mas tudo bem, vambora. Considera a situação a seguir, depois eu volto na questão lá, tá bom? Beleza? Vamos dar primeiro uma tranquilizada. Quer? Depois eu volto nela, tá bom? Mas eu quero fazer com vocês ela com certeza absoluta. Vamos lá. Vem comigo. Questão 6. Considere a situação a seguir e julgue o item. Em uma população formada por indivíduos, vamos comigo, que se encontram empregados, observa-se que 40% deles têm um salário superior a 10 salários mínimos. Beleza. Para desenvolver um estudo, é extraído uma amostra aleatória com, ó, de 3 indivíduos dessa população. Beleza? Com reposição. Show de bola. Me ajuda agora. Sendo assim, vamos jogar esse item. A probabilidade de que mais de um indivíduo dessa amostra, que são 3, não tenha um salário superior a 10 salários mínimos, é superior a 60%. Gente, uma mais tranquila. Josimar, uma distribuição de probabilidade vai ter. Arrisca em qual? Uma binomial. Uma pode ter o quê? Uma Poisson. Mas vamos na binomial, que é a mais comum, que é quase certeza que tem essa nossa prova lá. Então é o seguinte, olha só. O que que nós temos aqui? Nós temos o seguinte. De um conjunto de pessoas, de indivíduos, 40% deles tem salário superior a 10 salários mínimos. Então, eu vou falar aqui P, que é o sucesso, correto? Beleza? Vou colocar aqui, ó. 40 possuem salário superior a 10 salários mínimos. Consequentemente, o meu Q, porque nós sabemos que probabilidade, ó, queridos, é maior ou igual a zero, menor ou igual a 1, então vem comigo. Se eu falo para você que, vem comigo, a probabilidade de o cara ter mais, ganhar mais dessa admissão 40%, dele não ganhar isso, só pode ser quanto? 60%. Beleza? Show de bola, muito bom, fera, é isso aí. Então, se 40% recebem mais de 10 salários mínimos, consequentemente, 60% não recebem mais de 10 salários mínimos. Beleza pura. E vem comigo. Aí olha só. O nosso N, o número de eventos, de pessoas que nós temos é quanto? Olha, são 3 indivíduos. Então N é 3. Bem legal essa questãozinha para dar aquela relaxada. Isso. Então o que acontece? Posso fazer o seguinte aqui, ó. Olha só. O que que nós queremos? A probabilidade de mais que um indivíduo dessa amostra de 3 não tenha salário superior a 10 salários mínimos. Então, eu quero a chance de mais de um. Mais de um só pode ser quantos, queridos? Se eu quero mais de um dentro de 3, mais de um só pode ser quem? 2 ou o próprio 3. Então, eu quero que. Eu vou colocar aqui, ó. Ganha, vou colocar superior. Pode ser aqui na frente, aqui, ó. Superior, só para poder ilustrar. Ganha mais, superior a 10 salários mínimos, e ganha inferior. Eu quero mais de um. Mais de um é o quê? Dentro de 3. Que 2 recebem mais de 10 salários mínimos e um não. Ou uma soma, beleza? Os 3, né? Não. Opa, na verdade eu quero o quê? Ah, não ganha. Então é 2. Ó.
eu quero que, na verdade, não tenha estado superior a 10 estados mínimos. Então, não tem. Então, é dois inferiores e um superior. Ou os três inferiores. Pronto. A questão está pronta. Beleza? Nós queremos a probabilidade que mais de um indivíduo desta amostra não tenha salário superior a 10 salários mínimos. Então, se eu quero que mais de um não tenha, então dois podem ter salários inferiores e um superior, ou os três terem salários inferiores. Posso fazer assim se eu quiser. Correto? Ou até mesmo, né? Osmar, que nem o Jadiel colocou aí, ó. O que que não serve para mim, né? Quando, na verdade, nenhum e um tem salário o quê? Superior. Porque eu quero que não tenha superior. Beleza? Posso fazer assim também. Perfeito? Então vem cá comigo, ó, como é que fica fácil. Tirar aqui para não atrapalhar a gente. Ó. Inferior é quanto, Osmar? Vamos lá. Inferior é quanto? 0,6. Então, 0,6 vezes 0,6 vezes superior, 0,4. Show de bola. Vezes quanto, queridos? Eita, aqui, ó. Quantas ordens nós temos aqui? Quantas ordens? Quantas ordens? Três ordens. Porque o que ganha salário superior pode ser o terceiro, ou ele pode ser o segundo, ou ele pode ser o primeiro. Então, vezes 3. Bem suave. 0,6 vezes 0,6 dá 0,36. 0,4 vezes 3 dá quem? 1,2. Então, eu tenho 0,36 vezes quem? Vezes quem? Vezes 1,2. Isso aqui vai dar exatamente aí para a gente 0,432. Então, ter mais de um indivíduo que não tenha salário superior a 10 salários mínimos, ter mais de um pode ser o quê? Eu posso ter dois que não ganham e eu posso ter os três que não ganham salários superiores a 10 salários mínimos. Então, aqui vai ser 0,6 vezes 0,6 vezes 0,6. Beleza? Sem nenhum problema. Aqui vai dar 0 quanto, querido? 0,216. Agora, só uma perguntinha para você. Só uma perguntinha para você. Nessa segunda situação aqui, 216, eu tenho que multiplicar por alguém? Tem não, porque a ordem não muda nada. Então, a resposta vai ser quem? Vai ser 0,432 mais quem? 0,216. Beleza? Bem tranquila. Essa aqui para dar aquela estabilizada. Beleza? Então, vai ficar quem? Soma final dá 8. 3 com 1 dá 4. Dá 6 e dá 0. 0,648. 0,648 vezes 100 para virar porcentagem. 64,8. É superior a 60? Sim ou não? Sim. E o item está certíssimo. Beleza? Assim, é uma distribuição binomial? É. Osmar, posso fazer com uma formulazinha? Pode fazer tranquilamente. Tá ok? Número binomial, não é isso? P sobre N, depois P sobre, né, N menos K, tranquilamente. Beleza? Agora, se você quer fazer de maneira intuitiva, que nem eu fiz aqui, fica bacana, fica até mais suave. Beleza? Se eu quero que mais de um deles não ganhe mais 10 salários mínimos, quem é mais de um? Dois ou três? Dois não ganham ou três não ganham? Dois não ganham e um ganham, ou os três não ganham? Aí fica tranquilo, só preste atenção, por favor, nesse pedacinho aqui, ó. Ó, nessa ordem aqui, tá, meus amados? Ó, inferior, inferior e superior. Quantas ordens tem aqui? Nós temos três ordens. Porque pode ser IIS, ISI, SII. Tá bom, queridos? Correto? Tudo sossegado agora? Deu certo a transmissão, graças a Deus. Tudo se resolvendo, né? Isso é bom demais pra gente. Vamos continuar? Então, Josmar, distribuição binomial. E outra coisa que é importante também nas distribuições. Até falei pra vocês.
Guardar o quê? Guardar, por exemplo, o valor esperado e a variância da binomial, da geométrica, da hipergeométrica, de Poisson. Faz uma relaçãozinha lá, diz, quem é o valor esperado e quem é a variância. Beleza? Deixa eu ver aqui. Vamos fazer a mais suave ainda, depois voltar naquela, tá bom? Vem comigo. Aquela questão, acho que ela travou, foi ela que travou, não foi? Será que é a nossa questãozinha? Então faz a questãozinha que é mais suave aqui, ó. Beleza? Depois volta naquela, tá bom? Para dar uma estabilizada. Vamos lá? Vem comigo. Considera a situação a seguir. Beleza? Não travou, não. Tá ótimo. Tá ótimo. Vamos lá, tá tudo 100% aqui. Fala assim, ó. No período de 81 dias úteis, correto? Calma, vamos lá. Tá tudo certo, gente. Tá bom? Durante 81 dias úteis, foram coletadas informações sobre o fluxo de conciliações em um Tribunal Regional do Trabalho. Considere que diariamente são realizados, em média, 64 acordos. 64 acordos, né? Para. Só coloca aqui uma mensagem. Tá tudo certo. Vamos lá? Isso, travou no ponto. Que tá tudo tranquilo. Ó. No período de 81 dias úteis, foram coletadas informações sobre o fluxo de conciliações no Tribunal Regional do Trabalho. Considere que diariamente, beleza? São realizados, em média, 64 acordos de conciliação no Tribunal, segundo uma distribuição de Poisson. Olha só, vem comigo. Usando o Teorema Central do Limite, beleza? Que nos dá. Quando eu falo, né? Tá tudo 100% aqui, viu? Não tá travando, não. Ó, usando o teorema central limite, esse teorema central limite, ele faz o quê? Ele nos traz, né? Ele nos traz o quê? Beleza? Nos mostra que a gente pode utilizar o quê? A distribuição normal. Beleza? A distribuição normal. Correto? Então, olha só aqui, ó. Porque, vamos entender perfeitamente, ó. Quantos dias foram? 81 dias úteis, certo? Considere que diariamente são o quê? Realizados o quê? Em média, 64 acordos de conciliação no tribunal, segundo uma distribuição de Poisson. O que que seria uma distribuição de Poisson, Josmar? Só para explicar aqui. Nós temos uma taxa de ocorrência. Então, essa questão aqui vai ter só um item para a gente, mas se fosse um CESP da vida. Com esse comando aqui, ele poderia colocar dois ou três itens. Então, a distribuição de Poisson, a nossa taxa de ocorrência, correto? Dentro de um certo período. Só para você lembrar. Então, ó, considere que diariamente, durante um dia, correto? São realizados, em médias, 64 acordos, né, de conciliação naquele tribunal. Segundo uma distribuição de Poisson. Já anota, Josmar, quem é o valor esperado? Isso, beleza? Quem é o valor esperado e quem é a variância, né? Quem seria o valor esperado? O próprio lambda, que seria o quê aqui, ó? Coloca aqui, 81. Show de bola? Continua comigo e vem lá. Usando o teorema central do limite, pode-se considerar que a média aritmética da amostra é o quê, ó? 81 dias, terá a distribuição aproximadamente normal. O que faz essa distribuição ser aproximadamente normal, sabe quem é, gente? Oxi, tá sendo. Gente, o que tá acontecendo aqui não é o YouTube, viu? Aqui tá normalzinho pra mim. Total. Vai. Vamos lá. Isso, tá perfeito. Vamos lá. Tá normal aqui. Então, olha só. O que nos faz usar essa distribuição normal, sabe quem é, gente? Que nos garante isso? Ó, esse teorema central do limite. Agora vamos comigo?
considere abaixo a tabela referente à distribuição normal padrão Z. Então tá aqui, ó, a distribuição. Correto? Para uma probabilidade de 0,067, né? Quem é o valor do Z? Maior ou igual a 1,5. Para uma probabilidade de 0,04 ou 4%, beleza? Eu tenho o quê aqui, ó? Z maior ou igual a 1,5. Beleza? Gente, agora vem comigo. Questão fala o seguinte para a gente: julgue o item. Vamos lá? Com base nessa aproximação, com base na aproximação, beleza? E os dados fornecidos, a probabilidade de que a média amostral da amostra de 81 dias seja superior a 66 conciliações é em porcentagem igual a 1,2. Certo ou errado? Vamos lá? O que que nós queremos aqui, na verdade? O valor de quem? Você percebe que aqui, ó, ele deu para a gente, correto? As probabilidades, ó, as probabilidades, de acordo com quem, Josimar? De acordo. Correto? De acordo com quem? De acordo com o valor de Z. Beleza? O valor de Z. Ah, tá. Beleza. Então, olha só. Então, olha só. O que eu tenho que fazer aqui? O que a questão fala para a gente? Se ele quer a probabilidade. Beleza? Ó, ele não quer? Quer. O que que nós precisamos se eliminar uma tabela dessa? Eu tenho que encontrar o valor de Z. Com o valor de Z, para interpretar, viu? Com o valor de Z, nós temos quem? A, e isso, muito bom, meu. A gente tem o que? A probabilidade. Beleza? Essa é a ideia. Correto? Então, eu preciso encontrar o valor de Z. Que com esse valor de Z, eu consigo encontrar quem a probabilidade. Que a questão pede, ó. Com base nessa aproximação e os dados fornecidos, correto? Perfeito? A probabilidade de que a média amostral de 81 dias, correto? Então, N, vamos lá comigo, 81, correto? Seja superior a 66 conciliações. É o quê? Em porcentagem igual a 1,2. Perfeito? O que que nós temos ali, ó? Nós temos o seguinte. Ó, 64 seria o quê? A nossa média o quê? Né? Populacional. 64. Só que eu quero que seja superior a quanto? A 66. Então eu quero que x seja quanto? 66. Correto? O que nós queremos, ó? Que a nossa média amostral seja superior a 76. Vamos continuar. O que a gente tem mais aí? Correto? O que mais eu preciso? Ó, vamos lá. 64, beleza pura. Beleza? Então vamos lá, ó. Tem isso aí. Bora. Tá normal aí, gente? Tá no certinho aí? Eu quero o valor de Z. Quem vai ser o valor de Z? Quem conta para mim? Vamos lá. Quando o pessoal vai chegando aí. Vamos lá. Quem é esse valor de Z? Quem conta para mim? Bora. Quem é esse Z? Bora, bora. Quero que vocês encontrem para mim. Quando o pessoal vai chegando aí, porque tá chegando depois, pessoal, né? Oh, que raiva. Bora, quem vai ser esse Z? Isso.
Ah, só tá muito bom. Tá maluquice aqui total. Bora, gente. Gente, achando aí. Isso. Isso, vamos lá. Bora, bora. Média menos mi, correto? Perfeito. Vamos lá. Correto. Aí, olha só. Olha só, tem informação aqui importante aqui. O que que ele falou pra gente aqui, gente? Alguém percebeu aqui, ainda bem que alguém percebeu aqui. Que eu acabei de falar bem aqui, ó. O que que eu falei pra vocês aqui, ó? Marca texto verde, ó. Ó. Distribuição o quê, gente? De Poá, som. Então, algumas informações são o que que eu falei, gente, ó. Vocês têm que guardar o quê? Dentro de cada distribuição, saber quem é a média, quem é a variância. Vamos lá? Alguém respondeu aqui. Ah, tá faltando o que para mim? Ah, tá faltando, Josmar. Tá faltando o desvio padrão. Mas o que que nós temos dentro da distribuição de Poisson? O que que nós temos, Josmar? Quem é a média? Quem é a variância? Correto? São iguais. E a média é o próprio lambda, é a taxa de ocorrência. É a taxa de ocorrência. Vem cá. O que nós achamos aqui, ó? Ó. Cadê? Aqui, ó. A média diária de quanto? Correto? Cadê? Ó. Considere que geralmente são realizadas em média o quê? 64 acordos de conciliação. Segundo uma quê? Distribuição de Poisson. Então eu quero que você saiba que nessa distribuição. Isso, queridos, muito bom. Porque nós sabemos que o valor esperado é lambda. E a própria variância aqui também, gente, é lambda. Que está sendo o quê aqui, queridos? 64. Tá bom? Informações importantes, não é? Correto? 64. Então, se a variância dentro da distribuição de Poisson é idêntico ao que o valor esperado, quem é o desvio padrão? Raiz quadrada da variância. Raiz quadrada de quanto? 64. Então, o desvio padrão aqui dentro, tá? Vou colocar aqui, ó. Vai ser raiz de 64, que é quem, queridos? Que é 8. Tá? Mas teve gente que percebeu, tá? De parabéns. Isso, tá? Esperei um pouquinho, vai vendo até. Alguém percebe, com certeza. Tá bom? Vamos ficar espertinho aí. Tá? Correto? Isso aqui, ó. Já colocou aqui, ó. Beleza? É isso aí. Show de bola. Tá ok? Então lá, ó. Média amostral nesse cantinho aqui mesmo. Menos populacional. Sobre o quê? Agora vai, né? Desvio padrão sobre. Vou colocar aqui nesse cantinho, ó. Raiz de N. Eita, gente. Você está percebendo que assim não é difícil.
Só que são pequenos detalhes assim, pequenininhos, que vão fazer a diferença. Tá bom? Não vacilar, não. Tá bom? Vamos substituir aqui então, ó. Vou colocar só os valores já aqui direto. Aproveitar ali atrás, ó. Então, quem vai ser aqui, ó? Média. Cadê a média, gente? Amostral, cadê? Tá. 66. Qual que é aqui? 66. Que tá aqui no item 66. Menos quem? Populacional, que foi dado. Cadê você aqui, ó? 64, lá no comando. 64. Sobre quem? Ó. 8. Posso colocar 8 aqui? Posso, não posso? Ó, desvio padrão. 8. Sobre raiz de quem? De N. Raiz de N. Nesse caso aqui, a amostra é quanto? 81 dias. Tá bom? Show de bola. 2, 8 sobre 9. Vem comigo. A tia ensinou. Copie o primeiro e multiplica pelo inverso do segundo. Simplifica aqui e aqui, que vai dar 4. 9 por 4 vai dar 2,25. É isso mesmo. 2,25. Aí eu pergunto para você um detalhe. Cadê a resolução da questão? Tá aqui, ó, o tamanhozinho. Vou mentir para você, não. Estilo CESP, velho. Essa questão aqui é da Fundação Carlos Chagas, que eu adaptei algumas, tudo para a maioria, para auditor, para área fiscal, controle, não tem problema. Mas olha o tamanho dessa resolução aqui, meus amados. É só isso aqui, ó. É só isso aqui. Tô mentindo para ti? Não tô. Correto? Tá aqui a resolução. Aqui tá a questão. Onde, para responder a questão, foi necessário o quê? O comando. Por quê? Primeiro passo. Usando o teorema central do limite, posso considerar que a média de área amostral e tal, tal, tal. Teorema central do limite, o que ele faz, Osmar? O teorema central do limite, ele fala o seguinte para a gente, né? Que eu tenho uma distribuição qualquer. Aqui foi aonde? Foi um tribunal regional, um TRT da vida. Para a gente, pode ser uma distribuição, uma situação que acontece dentro da Polícia Federal. Aí eu vou ter aquela situação que é uma distribuição qualquer, que eu não sei como funciona, mas pelo teorema central do limite, quando mais elementos colocamos dentro daquela. Vamos, a gente vai aumentando a amostra. Aumenta a amostra, aumenta, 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 aumenta. Correto? E aí eu faço o quê? Eu pego e essa distribuição que era de qualquer jeito, ela começa a transformar numa distribuição, né, normal. Aí eu vou pegar essa distribuição normal e posso aplicar ali a tabela Z. E a questão falou o quê? Da distribuição de Poisson. Aí na distribuição de Poisson sabe o quê? Que a média é igual à variância, que é igual à taxa de ocorrência. Como eu falei no início da questão, considere que diariamente são realizados, em média, 64 acordos. Então, diariamente, dentro de um dia, 64 acordos. Polícia Federal, dentro de uma semana, tantas missões, tantos, né, operações que se realizam, e assim por diante. Beleza? Tá aqui, linda. Mas ainda não terminou, pode só jogar o finalzinho dela. O finalzinho é o quê? Nós achamos o Z, não foi? Quem é o Z? 2,25. Aí você vem aqui, ó. Vou me encontrar aqui agora, ó. 2,25. Vem cá comigo. Não tá, né, mostrando não aqui, ó. Z 2,25. Aí você vem aqui agora. Isso. Agora tá bom. 2,25. Nós achamos o Z, não foi? Então eu vou limpar isso aqui para ficar bonitinho. Quem é o Z aqui, cara, pra gente? Cadê você, Z? Opa, o Z tá bem aqui, ó. Maior ou igual a 2,25. Qual é a probabilidade associada a esse valor? Aqui, ó. 0,12. Como que ele está querendo, né? Como está querendo em porcentagem? Beleza? Ah, tá bom. Meu Deus do céu, o que é isso? Loucura. O sinal tá excelente, cara. Sei que já tá acontecendo.
Hoje o negócio está complicado. Não sei o que está acontecendo hoje, não. Meu Deus amado. Vamos lá. Vamos lá. Ó, tá aqui. Cruzeirou. Deus querido. Rapaz, eu vou te falar uma parada, velho.